Continuar o vídeo, né, mané? Ah, os pilotos brabo aí, ó. Arthurzinho aí. A nosso amigo fazendo uma ruaça com as 300 dele. Eita porra! Fala, piloto! Então aí, ó, fazendo aquele vídeo show, hein? Aí, vamos gravar, vamos gravar, vamos registrar tudo, hein? Vamos registrar tudo, hein? Jarbinha, Jarbinha! Ah, menino!